já existe muito pouco. Hoje em dia, quem diria que tudo iria mudar? Ninguém sabia, os teus princípios são trocados por mercadoria, o dinheiro com produto. Quando este ainda existia, tu vais para o teu trabalho, queres agradar o teu patrão. Ele não cumpre a sua palavra, ele não tem consideração. Hoje estás com a tua mulher e tens uma discussão. Amanhã para ela esquecer, tu vais sofrer com uma traição. E tempo custa de dinheiro, não existe paciência. Amor ao próximo não existe, já perdemos a essência. Todos têm os seus limites, tem que haver consciência. Quando estás em falta, muitos passam para a violência. Um homem e uma mulher ontem eram namorados, dizem que se amam e hoje já são casados. Ciúmes ou obsessões deixam eles desconfiados. Discussões em casa daqui a um mês estão separados. Hoje eu digo que amo, amanhã já digo não. Agora eu pergunto onde é que fica o coração. Tal como o nosso mundo caminha para a destruição, tu também não és exceção, tu estás em vias de extinção. Eu pergunto onde é que tu estás agora. Qual a razão de tu teres ido embora? O material comanda sentimentos ficam de fora. Toda a gente o quer, mas ninguém colabora. Eu pergunto onde é que tu estás agora. Qual a razão de tu teres ido embora? O material comanda sentimentos ficam de fora. Toda a gente o quer, mas ninguém colabora. Vais para além da matéria, tu és invisível. Quantos na vida lutaram e não te viram disponível? O medo e o apreço não são a mesma coisa, pois há pessoas que o pensam, que o conquistam com a força. Temos de ter cuidado com as coisas que dizemos. Uma palavra maldita ou situações a outros extremos. Ele é um abstrato, não se vê, só se sente. Ele vai desaparecendo por cada pessoa que mente. Matam-se uns aos outros só por causa da paca. Mentimos e traímos, nós temos a carne fraca. Hoje em dia é o bem material que se destaca. Daqui a pouco até o próprio sentimento tem que ter marca. Devendo olhar para o que tu és e para as atitudes que tens. Para a tua humildade e não para os teus bens. Apreciem boas ações, aprendam a dar valor. Para um homem que é honesto, sincero, trabalhador. Vivemos num mundo que está rodeado de preconceitos. Vivam a vossa vida, não procurem defeitos. Toda a gente erra, pois ninguém é perfeito. Eu não tenho medo de ti e ainda tens o meu respeito.